Deus tem um grande recomeço para a sua vida. Eu sei que o inimigo tentou colocar um ponto final na tua história. Eu sei que o inimigo tentou te convencer, ei, que não tem mais nada para você, não é verdade? Ele soprou no teu ouvido, dizendo que você já estava fracassado, já estava destruído. Porém, o Espírito Santo marcou um encontro contigo aqui agora, para dizer assim: ei, onde o inimigo estava tentando colocar um ponto final para você desistir de tudo, Deus preparou um grande recomeço. E Deus manda falar para você: ei, prepara aí o teu coração, porque vem grandes surpresas de Deus. Deus não te deixa aí no chão. Deus não te deixa nessa frustração. Deus não te abandona nas tuas decepções. Ao contrário, Deus pega na tua mão e diz: reaja, levanta, porque eu tenho novidades para a tua vida. E o que eu estou trazendo para você é muito maior e melhor do que tudo que você já recebeu até aqui. Você olhará e agradecerá a Deus por ele não desistir de você, das tuas promessas, da tua história neste lugar. Você toma posse? Então já declara aí: eu tomo posse da palavra. Eu tomo posse da palavra. Eu tomo posse da palavra. Deus trouxe alguém até aqui que o inferno estava tentando decretar final na tua vida. Ele estava tentando dizer para você que você não vai conseguir, que você não vai avançar, que não tem jeito para você, que não adianta mais lutar, porque o que você tinha de alcançar, você já alcançou. O que você tinha de viver, você já viveu. O que você tinha de realizar, você já realizou. E Deus te trouxe até aqui para dizer assim para você: aquieta aí o teu coração, descansa aí a tua alma, porque eu estou trazendo um recomeço. Quem olhou para a tua vida em um período da tua história, onde eles acham que foi a tua melhor fase, eles se admiraram com você, Deus manda dizer assim: ei, a tua melhor fase na realidade ainda está por vir. E Deus manda dizer que quem pensou que você já tinha vivido o teu melhor momento ainda vai se surpreender, porque Deus tem novidade para você. Deus manda dizer assim para você: um novo tempo vai chegar, uma nova história Deus está escrevendo para você viver aí onde você está. Papai tá dizendo assim: não, não é o final, não, é recomeço. Deus está dizendo assim para você: vai ser melhor, vai ser maior, vai ser mais intenso, vai ser numa proporção que agora você não consegue imaginar. Tem alguém que tá aí do outro lado, sabe, achando que tá no tempo de desistir, que é final de carreira para você, porque o inimigo tem repetido isso todas as manhãs ao teu ouvido. O inimigo tem falado isso para você dia após dia, sabe? Ele tem dito assim para ti: ei, é final de carreira. Ele tem dito para você: é ponto de chegada. Ele tem dito para você: não tem mais nada. Porém, Deus te trouxe até aqui para dizer: levanta, reaja, se movimente, porque daqui a pouquinho muita novidade será chegada na tua vida. Muita novidade vai invadir o teu cenário. E Deus manda dizer assim: quem achou que você já tinha vivido o teu maior e melhor momento vai ficar surpreso e ficar sem entender nada, porque Deus fala para você que muito maior será a glória da segunda casa. Declara aí nos comentários: Deus está falando comigo. Deus está falando comigo. Deus está falando comigo. Talvez você estava aí com teu coração tão cansado, tão fragilizado, tão inquieto, e pensando que não valeria mais a pena tentar mais nada. São tantos fracassos, não é, acumulados, tantas tristezas, não é, desse jeito, se sobrepondo dentro do teu dia a dia. Ei, são tantas coisas ruins acontecendo de uma só vez, que tem hora que você tá fraco, tem hora que você tá tão angustiado, tem hora que você tá tão desanimado, que você nos últimos dias nem sequer tem lutado. Mas Deus manda dizer para você: reaja, reaja, porque o teu melhor tempo ainda não foi chegado, mas a tua melhor fase virá. Deus manda dizer para você: quem pensa que te viu no teu melhor dia, na tua melhor fase, na tua melhor história, ei, vai se surpreender com a surpresa que Deus te trará. Deus manda dizer assim para você: não é final de carreira para você, não. Recebe aí, vai, declara: eu tomo posse. Declara aí: eu tomo posse.
Deus trouxe alguém até aqui para dizer: não é final de carreira, não. Não é ponto final para você, não. Tô só começando. Tenho um plano contigo, já tenho te falado. Tenho um projeto com você, já tenho te revelado. Ei, vou trazer inspiração e criatividade para o teu coração. Vou trazer força nova para o teu corpo e para a tua alma. Porque, ei, ainda vou te usar e muito na face dessa terra. Ainda tem muito para tuas mãos trabalhar. Ainda tem muito para você fazer neste lugar. Ainda tem muito para você alcançar. Não é final de carreira para você, é o que Deus manda te falar nesse dia de hoje, onde tudo parecia que já tinha estagnado, paralisado, onde você parecia que no ponto de chegada não é desse jeito, já tinha adentrado, mas Deus manda dizer para você: não é o final, é um grande recomeço, é uma grande reviravolta, é uma grande mudança, onde Deus te fará sim dar a volta por cima. Deus manda dizer assim: tem gente que até zomba. Tem gente que até debocha. Tem gente que até ri da tua vida aí do outro lado. Olha para você e diz: olha só como o tempo dele é passado. Olha só como o tempo dela já passou. Não tem mais nada para ela aqui. Não vai conquistar mais nada. Não vai viver mais nada. Não vai realizar mais nada porque não vai dar mais tempo. E Deus manda dizer assim para você: tem promessas tão grandes aí para se realizar. Tem coisas tão grandes para se concretizar. Que vai ter gente que vai ter que engolir palavra por palavra do que disse a teu respeito. Porque Deus manda dizer assim para você: não, não é tempo, não, querido, não é tempo de pendurar as chuteiras, não. Não é tempo de encerrar a carreira, não. Não é tempo de guardar o projeto, não. Papai tá dizendo: é tempo de realização, concretização e vitória. Ainda tem muita coisa para acontecer aí neste lugar e Deus vai te mostrar que é Ele que está te conduzindo com as próprias mãos. Deus fala para você que a glória da segunda casa na tua vida será muito, mas muito maior do que a primeira. Quem te viu no primeiro estado vai se surpreender com o que Deus vai operar. A partir daí, Deus manda dizer: levanta e reaja, porque eu vou te usar de forma tremenda e na face da terra vou te abençoar e te prosperar. Você crê, toma posse, recebe? Então, em nome do Senhor Jesus, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Deixa eu orar juntamente com você. Coloca teu pedido, coloca tua petição, teu pedido de oração. Quero apresentar a tua vida a Deus nesta hora, com a certeza que o nosso Deus é Deus que move, é Deus que faz, é Deus que age, com a certeza que Deus está ouvindo o nosso clamor, está ouvindo a nossa súplica e vai operar milagres. Põe aí teu pedido nos comentários que eu quero unir minha fé com a sua agora. Antes de orar, deixa a curtida, compartilha a mensagem com alguém. Faz isso agora para não esquecer, tá? Oremos em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus, meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada. Obrigada pelo teu mover, obrigada pelo teu cuidado, obrigada pelo teu agir. Eu quero declarar vitória sobre esta vida, reviravolta. Deus, o Senhor não deixa esta pessoa no chão. O Senhor não desiste de todas as promessas e vai colocar coisas novas na palma desta mão. Eu declaro um novo tempo, a glória da segunda casa, o segundo estado. Eu declaro sobre você novidades que daqui a pouquinho, ei, você vai comemorar com um milagre que será operado na sua vida. Declare e profetizo vitória sobre você nesta hora. Você crê, toma posse, recebe? Confirma aí nos comentários com teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, marca três pessoas aí nos comentários para ouvir essa mensagem de Deus com você aqui hoje. Que Papai do Céu te abençoe poderosíssimamente. Fica na paz de Cristo. Amém.